pegar meu carregador aqui, tá? Isso aqui não dá, ó? Ah. Problema. Peraí, deixa eu pensar. Será que a vizinha não tem um T? Eu tenho bateria pra começar a live. Eu tô na espanta da tia aqui. Não, deixa que eu pergunto. Fica aí, ó. Já? Eita porra. Que eu vou apresentar. A live do Manto Havaiano, muito boa noite, Duda, tudo bem? Boa noite, Léo, tudo certo com você? E eu quero saber como é que tá essa nação havaiana animada pro dia de hoje, o lançamento oficial do Manto Havaiano, camisas número 1 e número 2, né, Léo? Eu tô ansiosa, eu vou confessar. Eu tô ansioso, hoje é dia 23 de abril, a gente ouviu o hino da Havaiana em forma de choro, e hoje é o dia do choro, que grande coincidência. Olha, é uma noite muito especial, uma noite repleta de emoção, a gente vai girar as nossas câmeras, porque a estrutura montada hoje foi toda dedicada a você, torcedor do Havaí. Daqui a pouco a gente vai para a nossa casa, que é o Estádio da Ressacada, a gente vai fazer um link ao vivo. Vamos também para a Ponte Ercílio Luz. Quem está lá, Duda? Olha, quem é que tá lá? Acho que os jogadores a gente não pode falar ainda, mas tem Simone Malagoli lá, nossa repórter, vai ser sensacional, a gente vai no cartão postal, isso é muito sensacional, né? Que isso, live, meus isso amigos. Isso é muito legal, e a gente agora quer levantar a hashtag da noite de hoje. Fala qual é a hashtag, pessoal de casa. Vamos lá, a gente vai interagir a noite inteira com vocês. Já vai levantando aí YouTube, Twitter, Instagram. Levanta aí a hashtag Live Manto Havaiano, que a gente vai interagir com vocês a live inteira. Podem mandar perguntas para os jogadores, que vocês ainda não sabem, mas ó, vão ter alguns jogadores que vão ocupar esses lugares, né, Léo? Quem será que vai sentar nessas cadeiras aqui
Um, dois, três e quatro. Quatro jogadores do Leão da Ilha vão fazer parte dessa noite muito especial. Daqui a pouco é claro que a gente vai falar da camisa, né? Porque a camisa dessa vez ficou uma camisa raiz. Olha, já dando um spoiler, bem spoiler, mas ó, tá linda, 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 linda mesmo. Mas além da live de hoje, o Avaí Futebol Clube tem algo a mais, porque nesse exato momento está sendo lançado o streaming da TV Avaí. Agora, além do YouTube, os torcedores vão poder assistir aos vídeos lá no streaming da TV Avaí. Claro que só quem vai ter acesso vão ter os sócios. Eles, vocês que estão nos assistindo, sócio do Avaí Futebol Clube, que continuou ajudando nessa pandemia, que continuou fortalecendo e pedindo e indo para cima junto com o Leão da Ilha. Então essa plataforma é para você, sócio torcedor, que continua nos acompanhando e vai ter muito conteúdo exclusivo da TV Avaí por lá, Léo. É mais um avanço na relação do clube com o torcedor, do torcedor com o clube. Mais informação, mais tecnologia, mais interação. Então, a partir de hoje, o torcedor do Avaí não fica só escravo de um veículo que é o YouTube. A gente também vai fazer com que você de casa tenha o contato direto com o aplicativo Sempre Avaí. E a partir de hoje, para você que é associado, que ajuda, que incentiva o time do seu coração, você tem acesso privilegiado pela transmissão desta noite. Viu, Duda? Exatamente. E essa transmissão aqui, que a gente está fazendo agora, está passando no YouTube de forma gratuita, mas já está também lá no streaming da TV Avaí. Então, acessa aí, você que é sócio, tem acesso exclusivo ao streaming da TV Avaí, já vai lá e acessa avaí.com.br/TV Avaí. Vai estar lá o streaming da live, é só apertar e você, sócio torcedor que nos ajudou, que nos ajuda, vai poder assistir esse maravilhoso evento de lançamento do manto havaiano por lá também. A Duda já vai chamar uma grande fera, mas antes da Duda chamar o nosso próximo convidado, o nosso primeiro convidado da noite, tem dois QR Codes aí na sua tela, né? Tem o Avaí Story e o Sempre Avaí. O Sempre Avaí é para você se transformar num sócio do Avaí, para você incentivar o trabalho da jornada de 2021. E o Avaí Story é para você já comprar uma pré-venda da camisa que a gente vai mostrar daqui a pouquinho para você, torcedor do Avaí. Então você pode se associar ou você pode comprar a camisa. Comprar a camisa, que é muito importante, porque a camisa está maravilhosa. Duda! Vamos chamar essa fera? Vamos, então, nosso primeiro convidado da noite. Não tinha como ser ele, o cara sabe demais, tá aí. Pode vir pra cá pra falar um pouco desse evento, dessa temporada do Avaí e, claro, do manto havaiano. Vem pra cá o presidente do Avaí Futebol Clube, Francisco José Batistotti. Muito bem, quero ouvir aquela guitarra do Avaí, o nosso hino. Tudo bem, mais uma vez, pela segunda vez consecutiva, lançando a nossa live de lançamento do uniforme. Isso é muito importante para o Avaí e para os nossos torcedores. Com certeza. E aí, como é que está a expectativa? O senhor que já viu esse manto, dá aí um gostinho para o torcedor havaiano. É um manto muito bonito, um manto praticamente tradicional do Avaí. Isso é importante e acredito que a torcida vai gostar muito. Com certeza, presidente. Todo torcedor quer fazer essa pergunta. O ano de 2021 vai terminar com alegria para o torcedor havaiano? Se depender da torcida do presidente, sim. Depender dos atletas que vão se apresentar aí também, né? O desempenho deles, a tendência nossa é nós irmos para cima e tentarmos fazer a melhor campanha, como foi o objetivo de toda a história do Avaí. Presidente, o Avaí passa por uma dificuldade como todos os clubes no mundo. A pandemia teve uma dificuldade de patrocínio, relação com o torcedor, só que o Avaí continua cada vez mais oferecendo coisas para o torcedor havaiano. Uma prova dessa é o aplicativo que hoje foi lançado, que a gente está fazendo a transmissão ao vivo. Queria que o senhor agradecesse e ao mesmo tempo pedisse a colaboração para que as pessoas continuem apoiando e se associando ao clube. Não, é muito importante esse auxílio do torcedor, até porque num ano de pandemia, onde a maioria e todos os clubes brasileiros
tem dificuldade da sua gestão na parte financeira, então é muito importante para que o torcedor venha nos ajudar, o torcedor faça e participe da associação do clube. Isso é muito importante. A nossa receita caiu um pouco dentro dessa pandemia, mas nós vamos enxugando aqui, cortando lá, e nós precisamos da ajuda do torcedor, principalmente numa Série B desse ano, que vai ser bem competitiva, e nós vamos fazer um time para ter a grande possibilidade de retornar à Série A. Se está difícil, mas o Avaí faz coisa. É isso aí. Parabéns pelo seu trabalho, presidente. Obrigado, obrigado a todos. Muito obrigada, então, por essa presença aqui na nossa live. Tenho certeza que o torcedor havaiano está muito ansioso aí para esse manto e, claro, para a temporada de 2021. Título catarinense está vindo aí, hein? Vamos lá. Vamos lá. O bicho já está acertado? Ainda não, mas certamente na segunda-feira nos reuniremos para que o bicho aconteça. Bom, agora, espero que o garoto que está chegando aí, da base, que está tremendo um pouquinho lá, não pressiono muito ele, que ele disse para mim assim: presidente, eu vou só responder assim, sim e não, sim e não. Não deixe, Duda, ele não, responder vou, sim vou ou pressionar, não. Vou pressionar. Vai pressionar. Tá? Acho que a Duda vai fazer ele sambar hoje aqui no palco. Quero ver. Presidente, vamos ouvir então um grande parceiro do Avaí Futebol Clube, que é a Umbro, que faz parte do DNA do clube em 2021. Rodrigo Ribeiro Soares vai falar sobre as novidades da Umbro com relação ao Avaí. Pode soltar o VT. Olá, pessoal, tudo bom? Estou passando aqui em nome de todo o time Umbro para falar do orgulho e privilégio que é vestir a nação havaiana por mais uma temporada. A gente preparou essa coleção com muito carinho e atenção e com a expectativa de que vocês gostem muito do resultado final, que para a gente transmitiu tudo que a gente queria. Um ano que a gente homenageia os 348 anos de fundação da cidade de Florianópolis e que a gente pega como principais elementos da cidade todo o seu ar clássico e moderno ao mesmo tempo e traz isso para a coleção, para as camisas oficiais, tentando estar à altura do que vocês almejam como manto. A gente está muito feliz com a parceria, esperamos que ela dure ainda muitos e muitos anos, que a gente participe do período mais vitorioso do clube. É isso que a gente quer, para que daqui a 100 anos as pessoas olhem e vejam lá a nossa marca ao lado de grandes conquistas que a gente espera que o Avaí tenha nessa e nas próximas temporadas. Tá? É um prazer enorme fazer parte disso, e a Umbro está muito feliz com a parceria, com a aceitação da torcida e com tudo que a gente está colocando aí em prática, que é fruto de muita conversa, muito diálogo e muitas reuniões com o clube. A Umbro não faz camisa por fazer, a gente faz camisa para agradar a torcida. E a gente acredita que conseguimos mais uma vez colocar isso em prática. Então fica aqui meu muito obrigado, espero que vocês gostem muito do que vocês vão ver e forte abraço. Muito bem, Rodrigo Ribeiro Soares. Olha, são 7 horas e 14 minutos. Você pode me cobrar daqui a pouquinho, a hora que você conhecer a camisa nova do Avaí, tanto a 1 como a 2, eu tenho certeza que você vai adorar. Então, para isso, você já pode comprar aí no Avaí Story. A pré-venda já está rolando. Se você quiser comprar, pega o QR Code que está na sua tela, passa o cartão, solta a mão, vai passar o final de semana bem, bem feliz. Vai feliz e com o manto na mão, né? Pra quê? Melhor final de semana é melhor que esse. Mas agora eu acho que tá faltando, gente. Tá faltando o craque nesse pátio aqui, né? Tá faltando. Aqui, ó, os craques da comunicação estão aqui, agora os craques do futebol, modéstia à parte. Tá exibida, ela já tá chamando de... Ah, essa menina vai longe, hein? Olha aí. Último ano de faculdade da UFSC, jornalismo, sabe tudo de futebol, de comunicação. Anotem o nome, vejam bem, porque a gente vai ver brilhando por muitos anos em vários lugares do mundo a Duda Dal Ponte. Olha, esse elogio que vem de Léo Coelho tem que valer dobrado. Bora lá chamar a turma que vamos ter que pagar o bicho no final do Campeonato Catarinense. Tô sentindo. Então vamos lá. Olha, pra chamar a live aqui, vamos ver, vamos. Eles estão assim agora lá fora, assim, ó, pra entrar em campo. Aquecimento. Vem pra cá, prepara a guitarra, prepara o hino, porque a gente vai receber aqui e agora Valdívia e Júnior Dutra. We'll be right back.
Muito bem. Gustavo, quero ver se o Gustavo tá... Tá nervoso? Ele tá falando com o Gustavo. Tudo bem. Fala, Brunão, beleza? Sejam bem-vindos à live, gente. Muito legal ter vocês aqui. E eu já vou começar, o Manezinho gosta de sacanear. Ih, quando o Valdívia entrou no espaço aqui, alguém falou, ó, o Rafael Portugal entrou aí, ó. Chegou o Rafael Portugal. Já te apelidaram aqui, Valdívia? Pois é, e ele parece comigo mesmo. Eu sou mais bonito que ele, com certeza. Sou mais bonito que ele, com certeza. Tudo bem com vocês? Brunão, e aí? Boa noite, beleza? Prazer estar com vocês novamente. Bom, é claro que a gente vai, Duda, dá uma boa noite aí pro pessoal. Boa noite para todos vocês. A gente vai falar um pouco do manto agora, vamos? Eu acho, né? Porque, ó, dos quatro, dois já viram a camisa, inclusive vão estar lá nesse vídeo de lançamento e dois ainda não. Então, de quem já viu aí, Júnior Dutra, como é que tá? Primeiro, boa noite também. Boa noite, Nação Havaiana. Assim, a camisa ficou linda, né? O Bruno, que tem mais... Esse negócio de modelo, né? Ele, pô, posou lá na foto, ficou bem legal. Eu aprovo. Aprovado. Então, ó, já vai, já pega esse QR Code da Havaí Store, vai comprando aí, porque, ó, o Gustavo ainda não viu o manto, né? Qual a expectativa? Já quer botar ele sair por aí jogando nessa temporada? Primeiramente, boa noite a todos. Boa noite à torcida havaiana. A expectativa é grande, né, de ver o uniforme e poder estrear com a vitória. Bom, deixa eu fazer uma pergunta para vocês. Temos aqui três jogadores mais experientes. O Bruno tá rindo aqui porque o Gustavo... Gustavo, você está com quantos anos, cara? Completei aniversário hoje, 19 anos. Hoje é aniversário? Sim. Hoje? Pô, Pagodão, RPG, vamos fazer um som aqui rapidinho, um parabéns aqui pra gente quebrar o clima. Como pra deixar assim? Ele mais tranquilo aí. Vamos lá, um parabéns aí rapidinho. 19 parabéns, anos? Vai dançar, pô, vai dançar. Vai ter que levantar. Vai ter que levantar, Gustavo, vamos lá. Vai ter que levantar, Gustavo. Resolveu falar que é aniversário, agora o parabéns vai vir pagode. Não, vocês também têm que ajudar, né? Na palma da mão. O Valdívia levantar. Vai, Júnior Dutra. Faz a honra da casa aí. Bom, a gente não, vai não, apresentar não. Então. Diegão, vem comigo aqui, cara. Vem cá comigo. Vamos quebrar um pouquinho o protocolo da live, porque, assim, a história é a seguinte. É uma noite especial. Manto do Havaí sendo vendido. Você pode comprar o QR Code. As quatro feras estão aqui. Gustavão está de aniversário. E quem participa hoje com a gente da live é o RPG. Daqui a pouco eles vão fazer uma apresentação completa. Mas vamos quebrar o clima aqui e fazer um parabéns. Vem junto, vem pra cá. Vamos, pra não deixar o menino sozinho. Levanta aí de casa, a gente vai levantar daqui. Parabéns, então, vamos? Pra você, nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos. Parabéns, moleque. Vamos. Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Muitas felicidades, muitos anos. Bate palma aí. De vida. Uhul! Agora aquela pegadinha. Discurso, Gabriel. É isso. Ô, Bruno, quando você olha um menino do seu lado, assim, você que já tem mais tarimbo, já é mais macaco velho, que já sabe como é que as coisas funcionam. Cara, quando olha pra ele, dá pra dar um incentivo, botar ele mais no fogo? Essa parte da vida, onde a gente tem um pouco menos de experiência, que é um pouco, às vezes, mais tímido, faz te lembrar um pouco do início da carreira? Olha, com certeza, acho que todo mundo já passou por isso, né? Acho que é um garoto super talentoso, acho que já na estreia dele, já fazendo o gol, já tenho certeza absoluta que vai poder ajudar o Havaí muito ainda, como eu falei, é um garoto de um futuro promissor aí. E a gente procura, lógico, a gente brinca, tenta deixar um pouquinho tímido, mas a gente fica conversando também ali, mesmo jeito que a gente cobra, a gente também brinca
e tá sempre conversando com ele. É um menino do bem aí. Valdívia, quando olha assim, um menino novo. É, já passei por isso também. Mas falar para ele que leva sempre na naturalidade, né? Sempre tranquilo. E tem muito potencial e toda a sorte do mundo para ele. E vamos lá, né? Ajudar o Avaí e meter gol. Ô, Júnior, tem hora que, quando o jogador ele é mais experiente, parece que ele sabe encurtar o caminho do campo. Na hora do treino, na hora do jogo, dá para chegar do ladinho e falar, calma, principalmente quando está ganhando. Ah, o menino tem muita saúde. Agora não é hora de dosar, não. É hora de correr. Deixa ele correr, porque no treino ele vai, volta, marca, faz de tudo ali pela oportunidade dele mesmo, né? Como o Bruno falou, já estreou com o pé direito. Isso mostra que ele tem estrela também. Isso é muito importante para um atacante. Então, ele já chegou mais tímido. Hoje ele já está soltando mais. É que aqui, agora, acho que é a primeira vez. A gente não pode ver o sorriso dele, né, Bruno? É? Mas nos treinos ele já está soltando mais. É um menino, com certeza, tem muito talento. E o que a gente puder... Acho que ele já sentiu isso. O grupo abraçou ele. Tanto que ele fez o gol, tirou a camisa. Todo mundo, na hora, comemorou com ele. Golaço, né? Ele sentiu já em casa. Tem futuro. E o primeiro jogo dele, ele chegou com o cabelinho cortadinho, bonitinho, né? Aí, mas só que... tinha que passar o trote, raspar, né? Ele falou, achou que estreia com o cabelinho todo bonitinho e raparam a cabeça dele. Pô, sacanagem, hein? Deixa eu perguntar se o Bruno... O Gustavo, tá namorando? Tá solteiro? Tico-tico no fubá? Como é que é? Tô solteiro. Tá solteiro? Solteiro. Sexta-feira à noite, hashtag Gustavo solteiro. Bom, gente, falando em hashtag, por favor. Já deixa eu dar um recado aqui, porque você pode interagir com a gente pela hashtag Live Manto Havaiano. Pode mandar pergunta pro Valdívia, Júnior Dutra, Gustavo, Bruno Silva. Fica à vontade, solta o dedo aí que a gente vai interagir com vocês pelo YouTube, pelo Instagram, pelo Twitter. Então vai mandando mensagem que daqui a pouquinho aqui no telão a sua mensagem do torcedor havaiano. Bom, e o papo agora é sério, porque é o seguinte, nessa noite a gente vai vender camisa, a gente quer que você de casa incentive o clube a ser sócio do Avaí, mas a gente também quer a sua doação, a sua parte solidária, porque a gente sabe que o torcedor havaiano tem um coração de ouro. O último, a gente vai botar um QR Code agora, que é muito importante, este último agora que vai aparecer para você de casa, ele é para ajudar dois ex-atletas do Avaí, duas pessoas que fazem parte da história do nosso clube. O primeiro deles é o Jute e o segundo é o volante Luiz Fernando. Os dois marcaram história no clube. O Jute teve a perna direita amputada por complicação da diabetes. E o Luiz Fernando é portador da esclerose lateral amiotrófica, também conhecida como ELA. Então é uma doença degenerativa do sistema nervoso e que afeta os neurônios motores. Então assim, se você pode ajudar... para contribuir, para que esses dois atletas tenham uma vida um pouco mais tranquila, a gente sabe que o dinheiro faz a diferença na hora de um tratamento, está aí, ó, doações, esse lado aqui, ó, doações aqui, você pode apontar o seu telefone e ajudar, contribuir, coração é grande, eu tenho certeza que você vai ajudar. Falando em ajudar o Jute, a gente vai conversar um pouquinho com ele, porque ele foi campeão estadual catarinense junto com o Avaí em 1975, diante do maior rival. E além de campeão, ele foi artilheiro com 28 gols na temporada. Demais, né? E agora ele mora lá no Rio Grande do Sul, a gente vai diretamente para lá conversar com ele em Novo Hamburgo. Fala aí, Jute, fala um pouquinho da emoção de vestir esse manto azul e principalmente de ser artilheiro, fazer tantos gols com esse manto maravilhoso. Bom, em primeiro lugar, eu tenho muito a agradecer ao Avaí, cara. É o Avaí que me lançou pro mundo da bola. Como vou falar como jogador de futebol. O Avaí me deu de tudo. Eu chego a ficar emocionado, cara. O Avaí me ajudou muito, cara. Graças ao Avaí, eu andei esse mundo inteiro aí, cara. Conheço tudo. Eu não sei o que eu vou dizer para vocês, cara. Eu só fiz amigo, cara. Eu nunca fui um cara de arrumar confusão, de ir contra um amigo. No centro, eu passava todo mundo, eu conversava. Tu vê que eu tenho uma grande amizade aí hoje, cara. Eu não sei o que eu vou dizer do Avaí para mim, cara. Nem eu sei. Eu não acreditei que eu estou vendo hoje. Para mim foi sensacional, cara. Eu já disse para meu irmão, quando eu morrer, eu quero ser enterrado com a camisa do Avaí, cara. Porque tu vendo o que está acontecendo comigo, o senhor nem imagina, cara. Bom, o senhor deve estar sabendo assim um pouco.
Mas aqui, ó, tá louco, é a torcida organizada do Avaí, é Master do Avaí, é Eterna Paixão, a diretoria, o seu Batistotti, cara. Tem muita gente que nem me conhece, cara. Eles estão mandando coisas para mim direto na internet, de mensagem para mim. Então, isso para mim é muito gratificante, cara. Vai ter um coração enorme, vai ajudar, né? Vai, sim. Que mensagem bonita que o Ju te deixou pra gente aqui, né? E vai ajudar, sim, ó, nesse QR Code aí de doações, faça sua ajuda, tanto ao Ju quanto ao Luiz Fernando. Com certeza vai ajudar demais os dois atletas, né? Duda, vamos falar um pouquinho sobre futebol. E pra falar de futebol do Avaí, o homem forte, o homem que entra no vestiário, conversa com a turma, chama no escritório, bate um papo no cantinho do gramado. Marco Aurélio Cunha, uma grande experiência. Vem pra cá pra gente saber um pouquinho das novidades do time de 2021. Tudo certo? Boa noite. Boa noite. Tudo bem? E aí, Marco? Bom, boa noite. Primeiro, um prazer estar aqui nessa, né, essa bonita apresentação das camisas novas do Avaí, né? Agradecer ao nosso patrocinador, a todos que estão colaborando e aos meninos, atletas que vêm aqui, dos mais jovens aos mais experientes, para mostrar que o Avaí é um conjunto de forças, né? A base, que vem muito forte, e os mais experientes, aqueles que já vestiram até a camisa do Avaí para fortalecer na Série B. Então a gente está bastante confiante ainda nesse campeonato catarinense. Vamos agora para as jogadas, as rodadas mata-mata, né? E depois é o brasileiro. Eu acho que construímos um grupo, a confiança voltou, todos estão muito integrados, com responsabilidade, com competência. E é isso que eu acho que vai ser o mais importante. Um grupo unido, um treinador que está propondo o seu jogo agora de uma forma até mais ousada, muito importante isso. O Avaí tem se exposto e ao mesmo tempo tem sido sólido na defesa. Então, estou bastante confiante que a gente possa fazer um bom campeonato. Eu vou fazer a pergunta que todo torcedor, quando te encontra, faz. E aí, vai subir, vai ser campeão? Como é que está o planejamento do Avaí para 2021, Marco? Olha, a gente está recuperando, né, coisas que precisávamos recuperar, fazer com que o grupo seja mais forte, que os resultados venham. Será a Série B mais difícil de todas as que eu já presenciei, vi, acompanhei, com equipes de camisa na Série B, Cruzeiro, Vasco, Botafogo, mas isso não nos intimida, isso só mostra que vai ser um campeonato duro. Ninguém pode prever o que vai acontecer. É um campeonato que quem largar bem, quem continuar fazendo pontos, vai chegar, vai ter grande chance de chegar, e é imprevisível o que vai acontecer. O que nós temos que pensar é na gente, trabalhar jogo a jogo, cada jogo é uma decisão, e no final vamos saber o que aconteceu. Eu acredito que a gente possa fazer uma ótima campanha. Agora, as promessas é para... Torcedor gosta disso, né? Eu não posso pensar com cabeça de torcedor, eu tenho que conhecer dificuldades, passar para eles as responsabilidades e, ao mesmo tempo, buscar os resultados. A gente só pode justificar com o resultado na mão. Fazer festa antes não é para mim, não. Maravilha, obrigado pela sua vinda aqui. Obrigado, um abraço a todos aí, parabéns presidente Batistotti aí pelo que está fazendo, nosso CT está lindo, acho que muita coisa boa além do futebol tem acontecido, então é importante marcar isso. Muito obrigado, Marco Aurélio Cunha. Abraço. Bom, e agora a gente quer saber a participação do torcedor, você que já está mandando mensagem através da hashtag do Avaí. Será que já temos aí, produção, temos aí alguma mensagem? Vamos ver lá. No telão. Alguém ansioso? Ó, isso daí foi o que a gente perguntou para vocês. Agora a gente quer ver as suas respostas. Será que temos aí, ó, ansioso para ver essa camisa? Hashtag live manto havaiano. Temos mais. W17, Avaí, eu te amo, teu nome e eu clamo é ó, ó meu leão. Live manto havaiano. Temos mais. E aí, ó, Duda? Rapaziada da Mancha Azul aguardando o lançamento do novo manto. A gente também tá. Esse foi o Kevin, a Luísa. Eu ouvi camisa raiz, ouviu e vou repetir. A camisa desse ano de 2021 é raiz. Você pode comprar de olho fechado. Nem viu a camisa, mas eu garanto. Tem mais? Minha pergunta para os quatro é: quem vai fazer o gol do título? Agora, ó, eu quero agora ver. É com vocês. Agora eu curti. E aí, Júlio Dutra? Ronaldo Garopaba. Eu vou falar por mim, eu. Agora eu gostei. Mas se for, né, Valdívia, se for para ser campeão, qualquer um. Mas o Valdívia te olhando, tipo assim: pode assistência, um... assistência sua. Assistência sua. Ó, o Bruno rouba a bola, toca no Gustavo, oh. Dá o tapa na frente, dá para trás. Você olha o facão, joga a bola para mim, eu meto e faço o gol. Tá bom. Não. Tá bom? Isso daí precisa de uma narração do Pepeu, hein? Daqui a pouco tem. Não, você chuta.
goleiro rebate, eu vou lá e faço o gol. Tô precisando de um golzinho, né? Pode ser. Sendo gol... Bom, vamos fazer o seguinte. Tem outra fera que vai participar agora da nossa live agora. Vamos falar dele. Vamos lá? Vamos lá, então. Participou de 1988. Jogador raiz, fez história na Ressacada. Vamos chamar um vídeo de um cara que realmente faz parte da história do Avaí, chamado Belmonte. Vestir a camisa do Avaí é motivo de muita honra, de muito orgulho. Eu tenho prazer de ter vestido essa camisa da maior torcida de Santa Catarina. A camisa do maior clube de Santa Catarina. Então eu me vejo hoje privilegiado de ser um ex-atleta do clube e ter vestido por mais de 300 jogos essa camisa. Essa camisa tem peso, essa camisa tem valor, essa camisa tem torcida. Eu estive atuando e vestindo a camisa do Avaí por 8 temporadas. Então foi uma vida. E eu tenho realmente muita gratidão por ter vestido essa camiseta desse clube, que é o maior de Santa Catarina, com certeza. Quando eu cheguei aqui no Avaí, eu vesti pela primeira vez o manto sagrado. E ela era de listras grossas. Era a camisa mais linda que eu tinha vestido até hoje. E não me sai do meu pensamento o dia que eu usei pela primeira vez a camiseta do Avaí Futebol Clube, que para mim é um manto sagrado. Daqui a pouco a gente conhece o manto sagrado de 2021, mas agora, lembra que a gente falou que a gente ia lá para o cartão postal de Santa Catarina, lá para Ponte Ercílio Luz? Pois é, quem está por lá é a repórter Simone Malagoli. Tá me ouvindo por aí, Simone? Boa noite! Boa noite, Duda, boa noite ao Léo, boa noite aos jogadores, boa noite, nação havaiana. Gente, é um prazer, é uma honra estar fazendo parte deste momento sensacional. E aqui, né, com essa ponte ao fundo, que já foi palco aí de comemorações de títulos passados. Quem não lembra aquela foto emblemática do título de 88, jogadores ali comemorando bastante, correndo pela ponte? Agora que ela tá livre de novo, quem sabe pode recriar, né? Se conquistar o Campeonato Catarinense, já fica a dica, ó, pra passar ali na ponte, tirar aquela foto correndo ali. E eu vou ter entrevistados aqui também. Tem torcedores que vão receber em primeira mão o novo manto havaiano. Tem um monte de novidades por aqui também. Já quero mandar um parabéns também pro Gustavo, tá bom? Daqui a pouquinho eu volto com mais informações desse cartão postal maravilhoso, Duda! Olha que linda! Imagens ao vivo, que lindo, hein? A nossa ponte é maravilhosa, né? Falando em ao vivo, vou chamar a turma do RPZ agora, porque quem sabe faz ao vivo. Pagode, vou pedir... Meninos, vamos ficar um pouquinho no cantinho aqui, vamos todo mundo pra cá, porque vai rolar agora um super pagode do RPZ, convidados especiais. Quero saber o que eles vão cantar. Hã? Muita coisa boa, de especial. Palco é de vocês. É isso aí. Boa noite, nação havaiana. Que honra estar fazendo parte dessa festa. Não, cadê minha... Aí, trupe. Pode preparar os jogadores. Vamos que vamos. Vamos de samba, vamos tentar animar um pouco mais esse dia aqui. Grupo RPZ. É o Japaz e Baduzinho. Isso aí. Lembrando, só rapidinho, enquanto a gente termina aqui de fazer pronto, quem está em casa, que quiser comprar a camisa, pode botar o QR Code aí na sua tela, Avaí Story, camisa ficou bonita. Eu já vou garantir a minha também aí, já vou ali atrás ali, já vou botar o QR Code. Agora vou te dar uma sacaneada. Rapaz, o que esse cara usa de perfume é um troço impressionante, hein? Hã? Homem cheiroso, rapaz. É, pois é. Não, mas pô... Jogador nesse pique, daí o quê? Vou caprichar também, né? Não vou ficar pra trás aí. Caprichei. Sexta-feira à noite tá certinho. Vamos lá de samba, então. Vamos que vamos, vamos de bagode. Quem quiser cantar, sambar, fica à vontade aí. Assim. Você me deixou na loucura, sem ter como te localizar. Dessa vez você foi matura, por mensagem é fácil terminar. Esfria a cabeça, cuidado com a rua. Se eu te machuquei, tenta me perdoar. Tenta me perdoar. Vou!
manda áudio, deixa eu ver se tem saudade no seu tom de voz. O seu alô dá pra saber se ainda pensa em nós. Se o problema for amor, pode voltar, que ainda tem. Se o problema for amor, pode voltar, que ainda tem. Você só sai da minha vida se eu for também. Você só sai da minha vida se eu for também. Você só sai da minha vida se eu for também. Mais uma. Adorei, não tenha medo, não vou te julgar. Se deu vontade da primeira vez, é impossível não te procurar. Não tá errada, adorei. Se tá pensando que eu não vou ligar, depois de tudo que a gente fez, é impossível não te procurar. Se tá errada, viciei. Foi bem melhor do que eu imaginei. Agora quero ver pra desgrudar. Já tô pensando na segunda vez. Vai me dar canseira, te deixar cansada. Minha companhia não é só balada. Vai me dar canseira, te deixar cansada. Minha companhia não é só balada. Adorei. Muito bem. Isso aí, Leozinho. Coisa mais linda, mais cheia de graça. Tá bonito, não tá, Leozinho? Daqui a pouco vocês voltam. Voltamos aí. Duda. Nossa, Havaiana, obrigado. Ó, eu só vou dizer pra você de casa que a Duda tava sambando no cantinho ali. Daqui a pouco ela vai sambar aqui no palco principal. Não, era só pra imagem, só pra imagem. Depois a gente vê o que acontece. Pode voltar pra cá, os jogadores podem voltar pra cá. Porque agora a gente vai ter um momento de interação de novo. Vamos interagir com você, torcedor havaiano, que tá mandando então essas mensagens, perguntas para os jogadores, isso mesmo, usando a hashtag Live Manto Havaiano no Twitter, YouTube, Instagram. Vai aí, manda mensagem, manda pergunta que a gente vai ler aqui. Vamos botar no telão agora mesmo para ver o que a torcida havaiana tá falando. Temos mensagens? Eu te confesso que eu morro de medo de cair numa pegadinha. Eu também, tá? Eu não tô nem lendo muito arroba, porque às vezes... Esse é da Memória Havaiana. Parabéns por valorizar os ex-atletas havaianos no evento. Essa camisa tem muita história para contar. É verdade, Memória Havaiana. A gente ouviu o Jute, já vimos o Belmonte. E tem mais novidades daqui a pouco também. Ó, oh, Marcelo Melo, se for bonito igual o Valdívia, estamos feitos, ó aí. Caralho, o Valdívia... Tá, isso aí, né? Vale é, sucesso é fogo, né, Valdívia? Ah, é pouco charme, né? Olha, a Amanda Maier, qualquer coisa relacionada a esse time me emociona. Eu te amo e não é pouco. Havaí Futebol Clube, Live Manto Havaiano. Temos mais? Vamos ver. Parabéns ao Gustavo, ó, Leandro Alemão. Ó, Gustavo, então devem estar mandando bastante parabéns. 19 aninhos do craque. Mais alguma pra gente finalizar? Vamos ver? Eu fico emocionado quando se trata de Havaí, W17. Estamos emocionados, estamos, né? Mas tem outra pessoa que tá emocionada. Lá na ponte, lá não na tem? Ponte. Vamos voltar ao vivo. Nesse exato momento, para a ponte Ercílio Luz com a Simone Malagoli, que tem imagens lindas e convidados especiais. Vai contigo, Simone. Olha, aqui eu estou com duas gerações, né? Um garoto com 20 anos e um garoto também com 34, né? A gente não pode falar que com 34 anos já não é mais garoto, né, Edilson? O Edilson, que fez a base aqui no Havaí, passou por grandes equipes e voltou porque realmente tem esse amor pelo manto havaiano, né, Edilson? Boa noite. É verdade, Simone. Boa noite a todos, a toda a nação havaiana. É muito prazer que eu estou aqui hoje, que eu pude voltar onde eu comecei. E eu acho que nada melhor é a gratidão de fazer o meu melhor, estando aqui de novo, e estou muito feliz. Olha, e eu sei que tem um garoto propaganda que já viu o novo manto. O Edilson ainda não viu. Está na expectativa, Edilson? Sem dúvida, eu acho que não só eu, mas que todo mundo está em casa vendo a live aí, está numa ansiedade para ver
é a nova camisa do Avaí. Acho que todas as camisas do Avaí sempre foram muito bonitas, mas sempre tem um algo especial, né? Então a gente tá louco para que possa ver logo ou que eu possa usar logo essa camisa. Olha, e o Arthur Chaves está por aqui, né? E eu já conversei com eles, né? Porque tá a experiência. O Edilson já estava na base do Avaí, passou por grandes clubes, conquistou muita coisa e agora volta para o Avaí. Eu quero saber se tu tem dado algumas dicas para o garoto. Então, a gente estava conversando aqui agora no fundo ali, conversando a respeito até mesmo de entrevista, que ele até me falou agora que é a primeira vez que ele está entrando ao vivo. E todo mundo passou por isso já fui jovem um dia e eu acho que dá uma tremidinha, deve estar nervoso um pouquinho, mas a gente já está mais acostumado. E falando também de posicionamento, a gente sempre que a gente possa, pode acrescentar alguma coisa de bom na vida de todo mundo que está subindo, a gente tenta falar e tenta poder ajudar. Arthur, tá nervoso? Boa noite. Boa noite a todos. Um pouco nervoso, confesso. Um pouco nervoso. Mas agora que começou, estou um pouco mais tranquilo. E eu acredito que vai dar tudo certo. E tá seguindo as dicas aqui do Edilson? Com certeza, o Edilson é uma referência pra gente, né? Porque é um cara que saiu da base do Avaí. Então tudo que ele fala eu tento absorver ao máximo pra usar no campo. E eu quero saber, você que já vestiu o novo manto havaiano, vai sair lá nas fotos, no vídeo, bonitão. É bonita a camisa? Conta pra gente, só dá um spoilerzinho aqui. É bonita, tá aprovada a camisa, me surpreendeu positivamente. E com certeza eu vou querer usar ela e ter uma em casa pra guardar pra mim. Ó, e daqui a pouquinho a gente já volta aqui com o manto havaiano, porque eu quero saber o que vocês vão achar. Eu e o Edilson, a gente tá na expectativa. O Arthur já sabe, já tá saindo na frente, mas daqui a pouquinho a gente volta com vocês aí. Muito legal essa transmissão ao vivo. São três câmeras que estão lá situadas na Ponte Ercílio Luz. Dá para colocar só mais uma vez olha essa imagem do drone ao vivo para todo mundo através da live do manto havaiano. Que bacana, que imagem super bacana ao vivo. Olha, tecnologia do Avaí, inovação, e para você que é sócio, pode assistir tudo isso além do YouTube, também pelo aplicativo Sempre Avaí. Certo, Duda? Certo, agora a gente vai falar de futebol feminino. O seu assunto, a sua especialidade. Bora lá então, porque ó, o Avaí tem parceria com Kinderman, o Avaí Kinderman, que tem uma história, olha, vencedora. Nesse ano, em 2020, na verdade em 2020, né, no ano passado, elas foram vice-campeãs do Campeonato Brasileiro. Foi na Ressacada, foi lindo, jogaram por lá, a coisa mais linda. Tenho certeza que você, torcedor havaiano, deve ter acompanhado. E esse ano, sabe onde elas foram defender as cores azul e branca? Pois é, foram lá para a Argentina jogar pela primeira vez a Libertadores da América. E quem está aqui para conversar com a gente ao vivo é a Tuane Lemos, que é capitã, e também a artilheira da temporada, Lelê. E aí, vocês estão me escutando, meninas? Boa noite! Boa noite, Duda. Boa noite a todos. Boa noite, nação. E aí, Lelê, deixa eu conversar com você. Você que fez muitos gols na temporada passada e agora, na expectativa aí por esse manto, nessa temporada, quer fazer muitos gols também? Vai ser artilheira de novo no campeonato Série A1? Sim, vou brigar, né, pela artilharia de novo. Esse ano estou trabalhando muito para isso. E pode ter certeza, sim, que eu vou brigar, mas eu vou fazer muito gol. Olha aí. E, Tuane, você já participou do vídeo de lançamento, já fez algumas fotos, viu o manto, né? Se eu não me engano, se eu não estou enganado, você viu o manto. Como é que tá, Tuane? O manto está aprovadíssimo, tá lindo. Eu acho que sensação melhor só a hora que vestir e entrar em campo e trazer uma vitória para a nossa nação, né? Exatamente. Lelê, como é que tá a expectativa aí pro Campeonato Brasileiro Série A1? Esse ano vem o título, né? Em 2019 foi quase lá, em 2020 quase lá, agora 2021 só falta o título pra nação havaiana. Vocês que são as leoas caçadoras vão trazer o título pra nação havaiana, Lelê? Opa, estão trabalhando firme e forte, né, pra isso. Vamos brigar sim pelo título. Se Deus quiser, esse ano vamos de novo estar na final, né, brigando e quem sabe não trazer o título. E Tuane, para finalizar com você, queria conversar um pouquinho sobre a Libertadores. A primeira já foi primeira Libertadores do Avaí Kinderman, vocês ficaram na fase de grupos, mas agora já em outubro tem a segunda Libertadores, vocês vão para o Chile. Como é que está aí essa preparação e qual é a expectativa? Já pensou um título sul-americano?
Ah, com certeza, nós estamos focadas no brasileiro, né, que é a nossa competição atual, mas a gente sempre pensa no fim do ano também que é uma grande competição. Com certeza aprendemos com os erros que tivemos lá e vamos muito mais experientes, muito mais fortes para Libertadores no fim do ano também. Valeu, então, meninas, para finalizar, queria desejar uma boa noite para vocês. E primeiro, Lelê, depois Tuane, podem deixar um recado aí para a Nação Havaiana, para falar dessa temporada, do que vem pela frente. Tá contigo, Lelê. Eu quero falar que vocês continuam apoiando a gente, que a gente vai brigar, com certeza que pra gente, vamos brigar até o fim para chegar na final e brigar pelo título. Tuane. Pedir que a Nação continue nos apoiando, todo o pessoal do Havaí, porque você pode ter certeza que garra, vontade e muito futebol não vai faltar para que a gente chegue de novo numa final e que dessa vez a gente consiga o título aí para toda a Nação e para o clube. Boa noite para vocês, Tuane, Lelê, muito obrigada por essa participação e uma boa sorte aí nessa próxima temporada. Um abraço. Ô, Duda, vamos aproveitar esse momento agora que a gente está falando de uma dobradinha muito vitoriosa aqui, o Havaí Kinderman, para a gente desejar muita energia positiva para o presidente do Kinderman. Por favor, né? Eu ia falar isso. O seu Salésio Kinderman está em estado grave na UTI por causa da Covid-19. Inclusive, no último jogo, na Série 1, as jogadoras entraram com uma camisa escrito Força Salésio, e ele que é o incentivador do futebol feminino, né? O seu Salésio, tanto em Caçador quanto em Santa Catarina, se doa muito pelo futebol feminino. Eu acho que está na hora de a gente se doar um pouquinho, rezar um pouquinho e mandar muitas energias boas lá para Caçador, lá para o hospital onde ele está internado. Boas vibrações, então, para o seu Salésio. Agora, Bruno, pessoal da RPZ, o negócio é o seguinte, eu sei que... Pessoal da RPZ, olha só. Bruno, hoje não fez 3 gols, mas dá para pedir um trechinho de uma música aí? Eu quero saber se dá para botar a turma no fogo aí, não? Ajuda nós aí, colabora, facinho. Que a gente vai ouvir agora? Vamos de sucesso, né? Sucesso. Música que todo mundo conhece, não pode faltar. Venha. Vamos ficar agora, porque eu quero ver a Duda sambar, pode ser? Não pode. Só se o Valdívia sambar. Vamos lá, quebrando. RPZ ao vivo pra gente. Melhor eu ir, tudo bem, vai ser melhor só. Isso tem que ser assim, pensando bem, nunca existiu nós. Pensei na gente, terminar dói. Não era só comigo que você ficava. Foi tão difícil ter que enxergar. Vamos aí, vamos! E tudo isso foi ilusão. Todo esse tempo eu perdi em vão. É difícil ter que aceitar. Meu coração ele não deixa, não. Se faz de bobo, não tem jeito. Você pensando madrugada, e agora a gente...
gostoso, que maravilha, maravilha de som. Que bacana, meu Deus do céu, que saudade de uma festinha, de um pagodinho, hein, Bruno? É bom, né? Valdívia. Na concentração, rola um pagode? Tem alguém, algum músico nesse plantel desse ano? O nível tá baixo, viu, de pagode. Tá baixo. O que importa pro torcedor é dentro de quem? O Júnior Dutra toca alguma coisa, Júnior? Além de tocar o terror dela, no ataque? Eu sou eterno aprendiz de cavaquinho, eterno aprendiz. Então eu tô nesse nível aí, o cara que toca, mas tá baixo o nível. Mas se for para falar do músico, assim, quem que é o músico? Quem que é o músico? É, de vocês, assim, tem um que é mais musical, que tá sempre dançando, sempre puxando uma música. Então, eu cheguei agora, não sei, tem o pessoal, quem? Edilson? Fala, Valdir. Não, tem o pessoal que leva a caixinha de som pro jogo, né? Tem o Jonathan. O pessoal da JBL, né? Eu vejo sempre o Jonathan chegando com a caixinha de som. Se ele é um músico, eu não sei, mas ele é o cara que carrega a caixinha de som, né? Vamos fazer o seguinte, vamos dar um pulo na ressacada, a casa do Avaí? Duda. Vamos sim, mas antes a gente queria fazer uma homenagem aqui ao coordenador administrativo da base, o Coronel Neto, que faleceu no dia de hoje. Então a gente estava falando do seu Salésio Kinderman, que está lá na UTI. E também é sempre bom deixar essa homenagem ali, uma pessoa muito especial para o Avaí e que infelizmente faleceu no dia de hoje. Muito bem, dia 23 de abril de 2021, um ano especial, um momento especial, porque hoje está sendo lançado o uniforme do Avaí para a temporada de 2021. Tenho certeza que será uma temporada vitoriosa. E a gente agora vai lá para a casa do Avaí, estádio da Ressacada, cabine número 1, porque a Rádio Avaí está sempre com novidade. Quem está lá, Duda? Pepeu Cardoso e Renatinho Pires, boa noite para vocês. Que dupla, hein? Boa noite, Duda! Boa noite, Léo Coelho! Boa noite, a nação havaiana que está ligada na live do Novo Manto Havaiano. Nós estamos aqui, no local onde fazemos as transmissões dos Jogos do Avaí. Tudo bem, Renatinho? Boa noite! Boa noite, Duda! Boa noite, Léo! Boa noite, nação havaiana! Renatinho está com uma cara de Galvão Bueno com esse fone de ouvido impressionante, né? Ô, turma, eu sei que a Rádio Avaí tem sempre novidade, cara. O time, o clube, o marketing, a comunicação está sempre em ebulição. O que está rolando de novo aí para essa temporada de 2021? É verdade, Léo. Há pouco mais de um mês, nós mudamos a forma das transmissões das partidas na rádio e na TV Avaí. Em todos os jogos do Leão, nós realizamos um pré-jogo. Com uma hora de antecedência da bola rolar, uma hora antes do início da partida, repleto de conteúdo exclusivo, matérias gravadas durante a semana, sonoras gravadas com jogadores, atletas na concentração do hotel, a nossa equipe de reportagens ao vivo no gramado do jogo, tudo isso aqui, na tela da TV Avaí no YouTube. Tá muito legal, tá bem bacana, o feedback do torcedor havaiano tem sido positivo e nós estamos muito felizes, né, Renato? É isso. Excelente, é isso. Matou o apresentador, Pepeu. É isso. Agora é o seguinte, vamos botar essa turma no fogo? Vamos botar, porque é fácil quando está jogando e o cara está só corneteando, né? Fica lá na cabine, ar-condicionado. Agora eu quero ver o seguinte, vocês dois aí ao vivo. Temos 4 atletas em campo. Gustavo, Júnior Dutra, o Valdívia e Bruno Silva. Jogada do gol do título envolvendo esses 4 ao vivo. Dá para fazer? Dá, né, Renato? Vamos, bora. Gustavo, Valdívia, Júnior Dutra e quem que está lá também? Valdívia, Júnior Dutra, o Bruno. Bruno Silva. Pro gol não precisa, vai do meio para frente. Vou dar uma dica, a bola tá com o Bruno Silva. Vamos nessa. Vamos nessa então, partindo o Leão, no meio de campo, campo ofensivo, Bruno Silva, serviu, Valdívia, lá vem ele, fala dele, pouco lindo, Valdívia entregou na esquerda, Gustavo vai fazer o cruzamento na área, Júnior Dutra é nosso! Gol! Sensacional! É o narrador da emoção, mas espera, vamos botar só mais um pouquinho na fogueira, eu juro que você fica 3 horas aí com essa voz da emoção, fica aí falando 3 horas numa transmissão de jogo, o que que tem fazer mais uma narração aqui pra gente, né? Agora é o seguinte, vamos narrar
como é que vai ser a apresentação do manto havaiano? Vamos dizer que vocês já sabem alguma coisinha, como é que vai ser? Faz no ilusório. Começa na passarela com a Duda na passarela, quero ver que agora. Que isso! Os modelos estão aqui, ó, Bruno Silva e Júnior Dutra. E aí, de surpresa, Renatinho? E agora? Vamos? Rapaz, o Renatinho tá se coçando todo ali, ó. Vamos, bora. Vai lá, Pepeu. Então. Lá vem ela, Duda Dalponte, na passarela. Junto dela vem o manto havaiano. Ele, tão desejado, respeitado pelo Brasil e pelo mundo. Aí vem a cor branca, vem a cor azul. As duas cores se unem para fazer daquela camisa tão respeitada, representando a paixão da nação havaiana. Um espetáculo, não é mesmo, Renatinho? É, realmente, vem muito bem. É um orgulho, né? Para quem veste, para quem já vestiu o manto havaiano. E o escudo vem se formando também, as cores azuis e brancas, listradas. E nele vem escrito Havaí Futebol Clube em azul. E ela vem junto do escudo, amarelinha, brilhando. Brilhando porque representa título de campeonato brasileiro. A estrela é nosso! É nosso, manto havaiano! Sensacional! Olha, eu consegui visualizar pela sua narração. E Gisele Bündchen que se cuide, viu, Duda? Já viu com essa narração, essa voz de emoção? Não tem como não ficar bonito, né? Pelo menos no imaginário. Meninos, o último recadinho para quem quer acessar o trabalho de vocês, que é referência nacional. É, todos os jogos do Havaí tem um pré-jogo de uma hora, com exclusivas, um ao vivo direto do gramado com o André Palma Ribeiro, torcedor havaiano já está se acostumando, né, Pepeu, a essa uma hora, e é exclusiva, é para o torcedor, a gente trabalha para o torcedor, então está aí o espaço para o torcedor e ele pode chegar, tem espaço aí nas redes sociais do Havaí. E nesse próximo domingo já tem encontro marcado pelas quartas de final do Campeonato Catarinense. O nosso pré-jogo inicia às 18h, porque a bola rola às 19h. No Campeonato Catarinense é Próspera em Havaí. Eu espero a torcida havaiana, a nação havaiana e o novo manto cada vez mais lindo. Um abraço, turma! Coisa linda, é sensacional o trabalho. Abraço, Pepeu e Renatinho. Sucesso. Para vocês que estão no campo, cara, depois do jogo, chega em casa, ouvir o gol, aquele momento mais esperado, com a narração de um profissional, é sempre bacana, né, Júnior? Tem que dar parabéns para ele, né? O lado da cornetagem, eu não escuto o que eu estou jogando, né? Mas a gravação do gol, do Cascavel, me passaram. Tá de parabéns, assim, ficou bem emocionante. Imagino que quem tava acompanhando o jogo pela rádio, com certeza sentiu a emoção ali, né, que não pode estar torcendo pela gente no campo ali, né? Então, o trabalho deles aí, com certeza, foi muito bem feito. Tá de parabéns aí. Que voz, hein? Que voz. Duda, vamos de mensagem? Vamos, então, vamos ver, então interação aí, o que temos? Mandou mensagem agora, até agora. Ah, já coração, meu amigo. Eu fico emocionado. Esse aí já entrou. Esse já entrou, W17. Cacá de Paula, coração bombando forte, o sangue azul. Solta o manto do leão. Já tem o manto do leão, hein? Ex-jogadores, atuais jogadores, novos e veteranos, meninas do futebol feminino, muito legal, todos participando. Te amo, Havaí, Valdívia, seu... Lindo. Seu lindo. a camisa tem que ser igual o futebol do Bruno Silva nos últimos jogos. Top demais. Aí, ganhou moral, hein? O repórter Marcelo. Avisa pro Gustavo que ele é... Que é ele que vai fazer o gol do título. A Gabi mandou, ó. É seu, Gustavo. Ah, Gustavo. É, assim espero. Já pode chegar no presidente e falar, presidente, dá para dar um aumentozinho aí, um golzinho aqui, um golzinho ali. Mas aí, o Bebeto tá mandando aí, ó. Bruno Silva tem a garra de um leão. Ó, aí, Bruno Silva, Bebeto, mais um elogio. Vai lá. Saudades de ver o Havaí jogar de pertinho, de um pagode, da ressacada. E você consegue ter tudo isso aqui, não é, Ana Machado? Ó, já teve pagode, já teve ressacada. E, infelizmente, o Havaí jogar de pertinho daqui a pouquinho. Sensacional a live. Parabéns, Leonir Girardi. Daqui a pouquinho eu digo... Não vai ter na live, né? Já pensou? A gente bota um campo aqui, os quatro tem que fazer embaixadinha? Não seria uma ideia, né? Bom, eu não vi o Leão ainda. Daqui a pouco, será que o Leão tá por aí, cara? O Leão tá forte nessa pandemia, hein? O novo Leão. Eu achei... O olho azul, brilhando, vem do manto havaiano. Tá quente. Pra você de casa, já pode comprar a camisa. Você pode participar
fazendo a sua interação com a gente e fazendo a sua compra antecipada. É só apontar aqui, ó, compre aqui, é isso? Sempre Avaí e Avaí Story. No Avaí Stories, desse lado aqui, ó, você pode apontar o seu QR Code e comprar a sua camisa, que daqui a pouquinho a gente vai mostrar para vocês. Pode comprar sem medo de errar. Eu tenho certeza que esse ano você vai ficar louco, alucinado, feliz da vida. Um grande presente para esse ano. Bom, o Avaí tem no seu elenco grandes nomes, grandes pessoas. Uma equipe campeã, inclusive campeã mundial. Esse cara tem um currículo incrível. E a gente vai rodar um VT de um vídeo de uma pessoa que participa ativamente do grupo e que tem propriedade quando a gente está falando do gol. Estou falando do Flávio Kretzer. Solta o VT. Para mim, sempre foi mais do que especial vestir essa camisa, representar esse clube. Para mim, sempre foi uma honra muito grande. Sempre. Não é segredo para ninguém que o Avaí é o meu clube do coração. E sempre é um prazer enorme vestir essa camisa. Tive o prazer como jogador e agora voltando ao Avaí na comissão técnica, como auxiliar na preparação de goleiros. E sempre foi muito especial na época que eu jogava e agora também. Cada vez mais especial e é sempre uma honra e um prazer enorme estar vestindo essa camisa. Eu joguei primeira vez um jogo valendo 3 pontos, foi lá um jogo contra o 15 Piracicaba, lá em São Paulo, pela Série B. Um jogo mais que especial, se a gente for contar os detalhes daquele jogo, parece roteiro de filme, mas foi realmente uma jornada muito, muito boa, muito especial para mim também. A gente saiu com a vitória e, sem dúvida nenhuma, aquele foi o pontapé inicial para que pudesse fazer os meus 112 jogos com a camisa do Avaí. É uma responsabilidade grande, mas também é um prazer enorme. Jogar futebol, quem é jogador de futebol sabe que é um prazer enorme ser jogador, jogar, estar sempre em contato com a bola. E eu sempre fiz o que eu gostei. E vestir a camisa do Avaí, então, é mais especial ainda. Deixou a sua mensagem. E agora a gente vai chamar um cara, conversar com ele, que também tem um VT. Ele que é símbolo, quando a gente fala de torcida havaiana, vai sempre em defesa do Avaí. É muito conhecido no seu meio de trabalho. Eu estou falando do Marcelo Jacques, ele que é conhecido como o Marcelo da Pescaria do Chico. Pode ir, diz aí sua mensagem, deixa pra gente a sua mensagem, Marcelo. Aí eu, melhor do que ninguém, falar sobre a representação desse manto sagrado, filho do Chico Peixeiro, desde aquela época do Fuconde, uma época divina do Avaí, que é onde ia eu e mais outros 8 irmãos, todos eles com esse manto sagrado, essa camisa maravilhosa, as minhas 3 irmãs também, toda a vida entrando no Fuconde e ali fazendo as grandes festas que nós fizemos. E para mim, vestir essa camisa, para mim é a segunda pele do meu corpo. Isso aqui para mim é a minha segunda casa, costumo dizer. Isso aqui ou é o meu serviço ou é o meu Avaí. Para mim faz parte da minha vida, do meu dia a dia, da minha família. Todos meus filhos, minha esposa, então vestir esse manto sagrado aqui é prazeroso, a gente veste ele. Minha primeira camisa, meu pai, acho que foi quando a gente nasceu, meu pai já botava a camisa em todos eles, né? Porque meu pai sempre fanático pelo Avaí, como sempre foi. Então todos aqueles que nasciam, independente se era mulher ou homem, meu pai já dava roupa toda do Avaí, já trazia os campos desde pequeno. Me lembra minha mãe aqui na inauguração da Avaí Vasco, minha mãe com um bebê no colo, que era outra minha irmã, mais moça, e nós estávamos aqui assistindo o jogo. Então, é muito prazeroso e até emocionante falar eu, como torcedor do Avaí, como torcedor dessa nação havaiana, sobre esse manto sagrado. Isso aqui realmente faz parte da minha vida, do meu dia a dia, da minha família, de tudo. Isso aí envolve todo o meu ser, todo o meu dia a dia. Minha casa é na praia, onde eu moro, no meu serviço. Aquelas brincadeiras que a gente faz sempre lá para vender seu peixe, falar do Avaí, Figueirense. Mas é uma grande honra vestir essa camisa. Grande Marcelo da Peixaria do Chico, torcedor símbolo. Quem entra no mercado público, bate lá. Quando o Avaí ganha, tem que aguentar a gozação dele. Agora, quando o Avaí perde, vai todo mundo dar uma gozada, que faz parte da cultura do futebol. E, graças a Deus, aqui em Florianópolis, Santa Catarina, existe um clássico de verdade, que é Avaí Figueirense. Bom, gente, chegou a hora, hein? Vocês estão preparados aí? Já chegou a hora. Já chegou a hora. Rápido. Tem gente reclamando que está 1 hora assistindo a live e está esperando a hora. A hora mais importante, prepare o print do seu telefone, prepare o print, porque essa camisa
tá maravilhosa. E aí, ó, atenção produção, hein? 43 segundos para botar a camisa nessa turma. Eu quero saber se vocês são bons aí. Porque agora, Bruno, já prepara o boné aí. E aí, Duda, vamos chamar? Vamos chamar já. Eu tô assim, ó, assustada que já chegou esse momento, mas o torcedor havaiano tá esperando, né? Tá merecendo, ó. Já vai olhando aí, já deixa preparado a câmera do celular, vai tirando print, vai tirando foto, vai usando a hashtag live do manto, live manto havaiano, porque agora a gente vai conhecer a camisa número 1 e número 2 do Avaí Futebol Clube em um vídeo oficial. Pode rodar a produção com vocês, a camisa número 1 e número 2 também para a temporada de 2021, o manto havaiano. Pode rodar o vídeo oficial, produção. O Avaí é povo. O Avaí é gente. O Avaí é história. O Avaí não usa uma camisa, veste um manto. E foi vestindo ele que ídolos honraram nossas cores. Vieram títulos, vieram glórias. E um novo manto chega para escrever uma nova história. A nova camisa do Avaí Futebol Clube para a temporada 2021. Comemora, torcedor! Que coisa mais linda! Camisa número 1, clássica, raiz, e camisa número 2, que predomina o branco, que tá maravilhosa. Diz aí, a gente já vai ver os detalhes dessa camisa, mas você já pode ir comprando. Se não comprou na pré-venda, tá tudo certo, tá chegando agora. A gente vai colocar o QR Code pra você comprar na Avaí Store. É só abrir a câmera do seu celular, direcionar e comprar a camisa. Agora a gente tá vendendo na Avaí Store online, mas amanhã já vai estar lá na ressacada e também no Aeroporto Internacional Ercílio Luz, que você vai poder comprar essa nova camisa, esse novo manto, que é pesado, hein? É pesado e é bonito. Vou pedir foca na camisa, porque eu vou ler todas as informações junto com a Duda aqui. Os novos uniformes do Avaí Futebol Clube, com homenagem a Florianópolis, que comemoram os 348 anos da cidade natal do Leão da Ilha, Floripa. O tema dos novos mantos gira em torno dos 348 anos da cidade de Florianópolis, onde o Avaí nasceu, se tornou uma das principais referências do clube no Brasil. Um dos símbolos da cidade é a Ponte Ercílio Luz, justamente a imagem escolhida para referenciar a cidade nas novas camisas. Dois selos projetados exclusivamente pela Umbro Brasil para o Avaí, o primeiro na barra da camisa e o segundo na parte interna da gola. Trazem a mescla de elementos de Floripa e do clube com as datas comemoradas em uma imagem da ponte ao fundo. A parte interna da gola ainda traz as siglas AFC em grafia retrô para celebrar a história da equipe. Quanto detalhe, né? As camisas apresentam um aspecto clássico com grafismo e tecnologia inovadora. A camisa número 1, que é o tradicional listrado azul, essa daqui que Júnior Dutra e Valdívia estão aqui usando, essa é a nossa camisa número 1, oficial do Leão da Ilha. Ela traz detalhes nas listras azuis com efeito que muda a tonalidade do azul, trazendo uma textura e movimentação à peça. Olha isso, tem uns detalhes aqui, se a gente chegar mais próximo a gente vai conseguir ver. São como listras dentro da própria listra azul, e aí vai mudando a tonalidade, vai trazendo, movimentando a peça. Coisa bonita, hein? Camisa ficou pesada. Pesada. Ficou bonita. O segundo manto, que é o do Bruno Silva e do Gustavo, que é a camisa número 2, tem características semelhantes, mas com alguns detalhes bem próprios. Ela é toda branca, como a gente consegue ver aí, e ainda possui detalhe em azul na gola, que é um pouquinho ver, e também nas mangas. Olha que manga bonita, olha que detalhe bonito ali nas mangas do Bruno Silva e também do Gustavo. Agora, Duda, eu vou pedir, porque tem uma parcela da sociedade que vai ficar feliz, que são os narradores esportivos. Dá uma virada pra gente mostrar a numeração, como é que ficou desse ano de 2021. Ficou muito melhor. Aí, ó. Melhor. Que 10, coisa 11, linda. 8 e 28. Olha, não tem como não enxergar agora. Azul no branco, branco no azul.
Que coisa maravilhosa, cada detalhe dessa camisa. Vocês devem estar vendo aí, talvez não como a gente está vendo pessoalmente, primeira vez que eu estou vendo, e que maravilhosa que ela está, com muitos detalhes que você, torcedor, vai gostar, eu tenho certeza. E você já pode ter ela na mão amanhã, na Vai Store, também lá na loja do aeroporto, e também se você comprar pelo site. Vou pedir, coloca o QR Code na tela para você de casa comprar agora a camisa nova 2021. Tanto a branca, a número 2, como a número 1. Ô, Valdívia, Júnior Dutra, caiu bem a camisa em vocês, hein, cara? É a camisa muito bonita mesmo. É a primeira vez que eu tô vendo também. E top demais. E aí, Júnior? Júnior já conhecia a modelo conhecia, tá ali, linda, né? Tá linda a camisa. Mas agora é a hora da gente colocar o manto e representar dentro de campo, né? Mas o pessoal foi muito bem na escolha. Bruno Silva, tá combinando com... Esse teu boné tá maneiríssimo, hein, cara? Gostou, né? Pô, esse boné tá maneiríssimo, cara. Aqui ele tem um tom de azul diferente por causa da iluminação. Tá bonito mesmo, cara. Obrigado. Mas a camisa também tá muito show. A gente já tinha visto ela já, né? Eu e o Júnior. Acho que fala pra nação aí que a Umbro tá de parabéns mais uma vez pela camisa. Muito bonita. Agora ansioso pra poder usar ela nas quartas de final já, domingo já, né? Estamos ansiosos pra chegar o jogo de domingo, para poder usar ela. Gustavão, agora olha para aquela câmera ali, cara. Imagina que você fez o gol e faz aquele gesto de homenagem aí. Aquele tradicional para a torcida do Avaí já sentir a raça que vai rolar no domingo. Aí! Aê! Aê! Não vai tirar a camisa de novo, né? É, não vai tirar, não vai levar amarelo de novo, hein? Não, agora bate no peito e diz camisa nova, temporada nova. Não, temporada mesma, mas é, representa a temporada de 2021 e vai ser sensacional. Eu tô sentindo, né? Você tá sentindo, bicho? Tô sentindo. Também tô. Olha, vamos fazer o seguinte, vamos lá com a Simone, porque a Simone tá com o pessoal lá que já também tem acesso a essa camisa nova. Daqui a pouquinho a gente vai lá com a Simone, porque tá com o pessoal, eles vão falar um pouquinho de como tá a camisa, fecha, né? Fecha aqui, cara. Essa camisa branca, ela tem um detalhe que é o estádio da Ressacada. Ela tá muito bonita, cara. É muito. Não sei se o Zoom consegue. Se o Zoom não conseguir chegar, eu boto o Gustavo um pouquinho mais pra frente. Mas tá muito legal. Olha só, olha o estádio da Ressacada no peito do torcedor havaiano. Tá sensacional, cara. Essa camisa realmente ficou maravilhosa e você já pode comprar. E amanhã, sabadão, na loja do Avaí Stories, lá no estádio da Ressacada, certo, Duda? Certo, exatamente. Gostei bastante. Sempre surpreendendo, aquele uniforme, aquele manto raiz, mas que traz muita identidade, que tem muitos detalhes e que dá vontade de vestir, sair andando pela rua, batendo no peito e dizendo, camisa de time, não é só para ficar em casa e torcer pro seu time, não, é para sair na rua e desfilar, porque a gente tem muito orgulho. Agora eu quero saber a opinião do torcedor, que tanto corneteia, mas dessa vez, camisa raiz, eu quero ver a galera colocando hashtag... Live Manto Havaiano. Será que temos aí? Imagina a resenha com o Bruno. Júnior Dutra parece que vestiu um terno. Que elegante, caraca. Aí, ó. Caiu de terno essa camisa. Pode ser essa camisa do Avaí para sempre. Não precisa mais mudar. E aí, demais. Não, pode mudar um detalhezinho para a gente faturar, né, cara? Avaí precisa faturar com camisa nova. Vamos ver. Quem acha que a perfeição não existe é porque não viu as camisas do Avaí novas. Olha aí, perfeição. Muito boa. Evento muito profissional e belíssima camisa. Parabéns, Avaí FC, do Fábio Salum. Valdívia só perde em beleza para o nosso novo manto havaiano. Para o nosso novo manto, ó. O Gu respondeu. Só para o novo manto, porque de resto, RT, que camisa linda. Essa blanca tá top demais. Muito, muito bonita. Realmente a camisa ficou bacana, hein? Muito bem. E agora, vamos pra música ou a gente vai pra ponte? Dá pra ir pra ponte? Vamos música? Pra música RPZ, então vai trazer mais um som aí pra gente. A gente fica aqui, porque enquanto a música toca, a gente vai vendo um pouquinho mais essa camisa, tanto a 1 quanto a 2. Camisas bonitas que eu imagino que vocês devem ter adorado. Eu imagino não, eu já li que vocês amaram essas camisas, a gente também. Então já vai aí, já tem aqui, ó, Avaí Store, esse QR Code. Abra a sua câmera, vai lá, coloca a câmera em frente ao QR Code, vai abrir um site da Avaí Store, faz a sua compra e pronto, você vai ter o manto havaiano de 2021 nas mãos. Certo? Então agora vamos de música? Tá com vocês. Chegou o homem mais cheiroso da noite. Sei que você não ama mais ninguém. Se não quer amar, tá bom.
seu coração tá machucado demais, não acredita no amor. Agora peça, tenta mais uma vez, amor, me faça esse favor. Investe em mim, aposta tudo em mim. Eu prometo te fazer feliz, eu prometo te fazer feliz. Investe em mim, aposta tudo em mim. Eu prometo te fazer feliz, eu prometo te fazer feliz. Mais um, mais um. Entrei na rua dela com meu carro rebaixado, no meu porta-malas escutando forró pesado. Depois eu percebi quando ela olhou pra mim, dei a volta por cima e chamei ela pra sair. Ela aceitou o convite, a gente foi cair na farra. Duas garrafas de vinho, ficou mal intencionada. Fui no banheiro, do nada ela sumiu. Quando fui procurar com outro cara, ela sumiu. Tá rocheda, tô nem vendo. Pode crer, você merece um prêmio. Bora, leque, vamos ver. Tá rocheda, tô nem vendo. Pode crer. Do mundo, o coração que é vagabundo, vagabundo. Aí não dá, né, Baduzinho? Sai, velha, vagabundo. Da rocheda. RPZ participando da live ao vivo. Vamos falar um pouquinho sobre a banda, cara. Pô, eu fiz isso agora, Leozinho. Eu não posso perguntar dos próximos shows, porque infelizmente nesse momento tá tudo parado, né? Verdade, verdade. Felizmente, é povo se conscientizar, né, cara? E a gente tá fazendo a nossa parte já faz muito tempo. E se Deus quiser, com certeza, agora já começaram as vacinações aí. Vamos se ligar, vem vacina. Daqui a pouco tá todo mundo bem, tá todo mundo tranquilo. Quantos anos de RPZ? Quantos anos, Baduzinho, já? Tá com 5, né? Tá com 5 anos já. 5 anos, né? A gente tá com a nova formação agora, já faz 3 anos, né? Que a gente tá nessa formação. E agradecer ao Avaí pelo espaço pra gente estar aqui, né? Nesse evento tão lindo, tão grandioso. Quem tá aqui sabe, né? Foi uma estrutura gigante. Muito obrigado. E a gente tá nessa corrida aí pra ver, esperando a pandemia passar e voltar a fazer show, né? É isso. Daqui a pouco a gente vai falar mais mensagem, mas vamos ouvir um pouquinho mais? Vamos. Estamos no final da live que vocês estão vendo esse manto lindo. Acabou ainda. Já pode ainda. Ir comprando, né? Já aproveita, o QR Code está aí, vai comprando enquanto eles cantam. É isso. Arrasta o sofá e vai dançando, porque, ó, pagodinho, vocês estavam com saudade, né? Demais. Que saudade de fazer pagode, que saudade. Obrigado, Avaí. Vamos que vamos. Pra uma nova chance de amar. Toda vez que eu te encontro, o coração insiste em falar. Eu só preciso de um minuto com você pra me declarar. O teu olhar segue sem eu perceber. Já deu pra notar que ele não te faz feliz. E sinto que você também me quer. Eu não te trocaria por bebida, muito menos por outra mulher. Ele faz com você, faz com você, o que eu não vou fazer. Te deixa em casa sozinha, chorando na cama, dormindo tristinha. E eu sonhando contigo em ser seu marido a vida todinha. Te deixa em casa sozinha, comendo tristinha.
passo pra uma nova chance de amar. Opa! RPZ ao vivo participando da live. Olha, quero agradecer isso. Também aqui, a nossa equipe está super reduzida, né? Mas a gente também tem a honra de receber aqui o Amaro Lúcio, que é o vice-presidente do Avaí, e o meu querido, queridíssimo amigo Luciano Correia, que é o diretor de administrativo, e as demais autoridades do Avaí, os conselheiros que estão em home office assistindo nesse exato momento. Ô, RPZ, não foge não, fica aqui comigo, calma, né, Duda? Calma, vamos conversar um pouquinho. Será que alguém está falando sobre a banda? Como é que está aí, ó, lançamento do Manto Havaiano? Vamos ouvir um pouquinho, vamos ver o que o pessoal está falando nas redes sociais? Temos aí. Parabéns ao Avaí e a Umbro Brasil. Ouviram a torcida e apresentaram duas camisas lindas demais. Olha, ela usa a camisa rosa ali na foto, ó, bonita. Parabéns ao Avaí pelo novo manto, é maravilhoso. E parabéns também para o meu irmão Gustavo. Estamos todos aqui acompanhando. Ó, Gustavo. Nathalie Simões. Parabéns, Avaí, lindas camisas. Parabéns, TV Avaí. Que profissionalismo sensacional rumo ao título estadual e ao acesso à Série A. Grande Diego. Ô, Rasfeio, esta peita tá uma baita. Faltava, né? Rapaz, olha a cara do Felipe ali. Dá até medo de olhar pra foto dele do Twitter. Ô, Rasfeio. Camisa linda, maravilhosa. Uma já é minha. Agora gostei. Ah, Alexandre Ávila. Já adquiriu a sua, hein, Alexandre? Júnior Dutra, matador, futuro artilheiro da Série B pelo Leão. Ó, compromisso, hein? Mais. Temos mais. Alguma pergunta? Estou completamente apaixonada nessa camisa nova. Estão de parabéns. Que a terceira continue nessa linha. Já lançamos primeira, a segunda e já tão ansiosos para a terceira. Torcedor é sempre assim, né? Torcedor Vamos ver. Faz parte. Uniformes 1 e 2, Umbro Brasil 2021, um manto raiz, um verdadeiro manto havaiano. Prova que a gente estava falando a verdade, né? Quem comprou na pré-venda não se arrependeu. Muito bem. Mais RPZ? Vamos de... Mais pra uma encerrar, pra encerrar. Então, para encerrar, eu vou pedir o hino, óbvio. Eu vou, pelo menos um trechinho do hino para a gente encerrar, porque o torcedor quer ouvir o hino do Avaí. Encerrar a live, não. Encerrar a música, é certo? É para encerrar a live ou para encerrar a música? Vamos ver aqui, ou não? Mais uma música. Vamos embora, então. Mais uma música. Não precisa ser... Vamos encerrar com o hino do Avaí. Calma. Então, vamos botar mais uma agora do RPZ. Bora lá. É isso. Ao vivo tem disso. Vamos que vamos. Quem sabe faz ao vivo. Essa mina tem pra me deixar assim, meu bem. Eu não consigo entender. Só vem você no pensamento e me diz: não posso me precipitar. Me apaixonei por esse olhar e a sua boca. Eu nem preciso dizer nada. Eu só quero beijar. Então acaba logo com essa história de distância. Pra que ter medo se o amor chegou sem avisar? E tá batendo aí, abre essa porta, depois não esquece de trancar. Eu pedi pra Deus o presentinho, e olha quem tá segurando a minha mão. Não solta não, não solta não, ou me belisca pra saber se é coisa da imaginação. Pra saber se é coisa da imaginação. Eu não sei. Quero pedir a todos vocês também, aproveitando o espaço, né, Baduzinho? Segue a gente lá nas redes sociais, @ Grupo RPZ. Tem muita coisa nova chegando aí, aproveitar a audiência. Pode Leão, pedir, claro. Né? É, pra, né? Tá, por favor, ó, quem quiser ir lá no nosso canal do YouTube também, dá uma força pra gente. Instagram, Twitter. Tudo. YouTube, estamos Facebook. Lá. Só botar TikTok, dancinha. TikTok, dancinha. Tamo online. Tu não me provoca que eu vou mais... Eu ia falar, Leo, falou segura, TikTok, Leo, dancinha, vai ter que tocar e dançar. Não, informação quente agora pro torcedor havaiano. Presta atenção que essa informação é quente, hein, Duda? Ai, domingo, medo. Avaí Próspera, lá no Heriberto Wilson, em Criciúma. O Avaí já vai jogar com a camisa de número 2, a camisa branca.
Que maravilha! Ai, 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 agora eu quero ver o gol do Gustavo. E como é que é, Gustavo? Oh. Ah, e a segunda? O segundo jogo? O segundo jogo é na Ressacada, só que aí a informação é... Listrada. Listrada. Aí é contigo, Júnior. Aí é com o Júnior Dutra e com o Valdívio, é com vocês o gol, daí com a camisa listrada. Oh, tá certo? Combinado. Então, compromisso? Tá. Compromisso. Bom, para você que está assistindo agora a live, perdeu, chegou agora, estava em outro lugar, a gente vai passar o vídeo da apresentação do novo uniforme mais uma vez. Presta atenção, porque esse vídeo está muito bem feito e eu tenho certeza que você vai ficar louco para comprar. Já aproveita e compra. Aponta o teu celular aí para o Avaí Story no QR Code que está aí na sua tela. Solta o vídeo. O Avaí é povo. O Avaí é gente. O Avaí é história. O Avaí não usa uma camisa, veste um manto. E foi vestindo ele que ídolos honraram nossas cores. Vieram títulos, vieram glórias. E um novo manto chega para escrever uma nova história. Não precisa falar mais nada depois desse vídeo, é só você comprar, adquirir presente para você mesmo, para o seu pai, para o seu irmão, para a sua irmã, para a sua mãe, para aquele cara que está lá embaixo. Dá um presente para ele também, camisa bacana aí, ó, levanta a autoestima de todo torcedor. Certo, Duda? Certo. Vamos falar um pouquinho de Campeonato Catarinense, porque eu acho que o torcedor havaiano está naquela expectativa do Campeonato Catarinense. Estamos na segunda fase, estamos indo para as quartas, agora é jogo com o Próspera, o primeiro jogo lá naquela primeira fase. O Avaí empatou e agora vem para ganhar no primeiro e no segundo jogo, lá no Heriberto Wilson e também na Ressacada. Como é que está a expectativa aí, Júnior Dutra? Como é que está a preparação para esse jogo de domingo? Olha, o primeiro objetivo foi alcançado, né? A gente classificou. E assim, o grupo todo só pensa em ser campeão, né? Então, tudo. O nosso objetivo é só esse, né? Tem o Próspera agora, respeitando. Nós temos dois jogos muito difíceis, mas acho que todo mundo só tem um pensamento, que é ser campeão. E eu quero ganhar meu primeiro título com a camisa do Leão, né? Com essa camisa aqui. Com essa camisa aí. E aí, Valdívia, como é que tá a preparação e também a expectativa, não só para essas quartas, mas para a chegada, né? A gente vai passar por algumas pedreiras para chegar até a final e vamos chegar lá. Como é que está essa preparação? A expectativa é muito grande, né? Acho que a gente fazer um bom jogo. Jogo de mata-mata, então é decidir em detalhe. Então temos que estar preparado e vai ser um grande jogo. Não vai ser fácil, mas temos que impor o nosso jogo e ir para cima deles. Bruno, 2020 foi um ano marcante para todo mundo, para você principalmente. Acho que você passou por algumas coisas que deseja que seja o oposto de 2021, que o ano seja de muitas vitórias, que você seja feliz dentro do clube, que role uma sintonia, porque o profissional quer isso, né, cara? Quer ajudar o clube, quer se dar bem, quer ganhar título. Esse é o ano do Bruno Silva no time do Avaí? Olha, com certeza. Ano passado, como você falou, teve muitas coisas aí, não pude ajudar, mas é ano novo, apesar de continuação, vamos dizer assim, mas... espero poder ser campeão aqui novamente. Meu sexto catarinense, eu ganhei 3. Então, acho que todos os catarinenses foram difíceis. A não ser o de 2012, que foi fácil, mas todos foram difíceis. Então, acho que a gente conscientizar aí que a gente está numa fase importante agora, respeitando o Próspera e em busca do título aí, e dar alegria à torcida havaiana, que é mais importante. Para a gente encerrar a live, a palavra agora é do Gustavo. Gustavão... Momento até entrar em campo, bate aquela ansiedade, dorme direito, conversa com os companheiros, ouve o professor, mas chega domingo, chega na hora do jogo, tudo se transforma. O coração está batendo mais forte? Sim, acho que sempre dá aquela ansiedade antes do jogo. O Bruno, o Valdívio, o Junior Dutra sempre vem dando uma força a mais, uma experiência a mais, mas esperamos entrar em campo no domingo, fazer um bom jogo e poder sair com a vitória. Outro que está prometendo gol aí. Estou gostando de ver, cara. Galera, obrigado, viu, de coração, por vocês estarem com a gente até agora. São 8h30. Temos uma hora e meia de live.
uma hora e meia de live. Que live! A gente teve Ponte Ercílio Luz, imagens incríveis de drone, Arthur Chaves, também Edilson por lá. A gente também teve Pepeu Cardoso, Renatinho Pires lá da Rádio Havaí, com narração em cima da hora, narração da Duda desfilando com o manto, narração do Júnior Dutra fazendo um gol, tudo muito massa. A gente ainda teve Tuane, Lelê do Havaí Kinderman, tivemos Jute, me ajuda a lembrar. Jute, Belmonte. Belmonte. E claro, também o presidente que deu aqui o ar da graça. Batistote. Claro. Hoje o Batistote tá de bem com a vida, né? O time tá classificado, tava soltando as piadinhas ali no corredor ali. Tá feliz ele. Estamos todos felizes, né? Meninos, obrigado de coração. Obrigado a você de casa até agora. Você que tá no carro, no trabalho, na rua. Duda, parabéns pelo seu trabalho. Parabéns você e muito obrigada por essa companhia de honra aqui ao meu lado. E a gente vai encerrar com a turma do RPZ fazendo o hino do Havaí, porque essa o torcedor gosta de gravar, mandar para os amigos, porque é o hino mais bonito de Santa Catarina, é um clássico e não tem como a gente não se emocionar. Jogador de futebol, hein, Bruno? Fala a verdade. Roda e às vezes não consegue captar o hino do time, mas do Havaí é diferente, né? Ah, do Havaí é diferente. É um hino bonito, um hino muito fácil de decorar, então acho que, como você falou, um hino mais bonito de Santa Catarina, então não tem como. Então agora eu quero ver vocês ajudarem para cantar junto, beleza? Vamos lá então, encerrando a live de hoje. E você aproveite para comprar a camisa tanto 1 ou a camisa número 2, aponte o telefone para a tela, QR Code está aí na sua tela, muito obrigado, beijo grande e até domingo com uma grande vitória, Havaí Futebol Clube sempre no nosso coração. Tchau, Duda. Tchau, vamos aproveitar então essa música do RPZ, esse hino maravilhoso do Havaí Futebol Clube. E a gente vai encerrando por aqui a live do manto havaiano. Que manto, camisa número 1, camisa número 2. E você vai ficando ligadinho, vai comprando com QR Code. A gente agradece demais Valdívia, Júnior Dutra, Gustavo, Bruno Silva, jogadores, atletas maravilhosos que estão aqui. Vão estar lá domingo também pra gente já conseguir essa vitória no jogo de ida. Valeu, nação havaiana. Tchau, tchau. Aumenta o som. Alô, nação havaiana! Tá aí, hein? O manto tá apresentado. Obrigado à audiência de todos vocês aí. Logo mais a gente tá junto, presencialmente. A ilha formosa, cheia de graça, é o time da raça. É povo, é gente, é bola pra frente. É o só coração, é o meu Havaí. Havaí, meu Havaí. Da ilha é Julião. Havaí, meu Havaí. Tu já nasceste campeão. Não dá pra esquecer o teu belo passado, pois agora é vivente e o time vem quente. Encontro marcado com seus dias de glória, pois a honra é vitória, vencer, vencer. Lá, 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 lá. We'll be right back.